Hoje vamos ler então o livro de Sinners in the Hands of an Angry God and Other Puritan Sermons, do Jonathan Edwards e outros, né? Então, o primeiro é de Peter Bulkley, de 1583 a 1659. The Lessons of the Covenant for England and New England. This may serve to be a warning to all such people to whom the gospel of Christ is come. Let them, in the fear of God, take heed, lest they neglect so great salvation, and let them with thankfulness and love entertain the grace which is brought unto them by the revelation of Jesus Christ. Isto pode servir como sendo um aviso para todas as pessoas a quem o evangelho o evangelho de Cristo é chegado ou chegou, né? Que elas temam a Deus. Então, tomem cuidado para que eles não negligenciem tão grande salvação e que os deixem e deixem eles com gratidão e amor. E deixem. Espera, deixa aqui. Tem que ler a frase inteira. E deixe que a graça e o amor tenham a graça com a qual é trazida a eles pela revelação de Jesus Cristo. If you become despisers, se vocês se tornam despreciadores, God will work such things among you, whoso heareth them. Deus vai trabalhar tais coisas entre vocês, quem quer que as escute. His ears shall tingle, and your hearts shall ache, in the suffering of them much more. Os seus ouvidos devem tintilar. Que está escrito aqui em cima, formigar. E os seus corações devem doer no sofrimento deles muito mais. For if every transgression and disobedience committed against the law or against the dim light of nature do receive a just recompense of reward. Porque se cada transgressão e desobediência cometida contra a lei ou contra a tênue luz da natureza recebem uma justa recompensa recompense and reward, ambos são recompensa. If those which are without the law perished in those sins which they committed without the law, se aqueles os quais estão sem a lei pereceram com seus pecados que eles cometerem sem a lei, and if those which are without the gospel perish in their ignorance because they know it not, e se aqueles os quais estão sem o evangelho perecem na sua ignorância por causa que eles não o conhecem, how then shall those escape which have law of grace and gospel of grace revealed unto them and do neglect those great things? Como então deverão eles escapar os que têm lei da graça e o evangelho da graça revelado a eles, e eles negligenciam tais grandes coisas? And here, O England, my dear native country, whose womb bare me, whose breast nourished me, and in whose arms I should desire to die. E aqui, ó Inglaterra, minha amada
pátria nativa. O que a barriga me sustém, os seios que me nutriram, e em quais braços eu devo desejar morrer. Give ear to one of thy children, which dearly loveth thee. Dá ouvidos a dos teus filhos, o qual dearly, carinhosamente te ama. Be thou exalted thankfully to accept the grace which is now ready to be relieved unto thee. Sejas tu exortado gratificadamente, gratamente, sejas tu exortada gratamente para aceitar a graça a qual será agora revelada a ti. The way is now preparing. The high mountains, which with their shadow cast darkness, are now laying low, and the low valleys ready to be exalted, the crooked things to be made straight, that all flesh that lives within thy borders may see the salvation of our God. O caminho está agora está se preparando. As montanhas altas, as quais a sua sombra causavam escuridão, agora estão baixas, e os baixos vales estão prontos para serem exaltados, as coisas tortas para serem feitas retas, e que toda a carne que vive dentro das tuas fronteiras, possam ver a salvação de nosso Deus. Thy light is now coming, and the glory of the Lord is now rising upon thee. A sua luz está agora vindo, e a glória do Senhor está levantando sobre ti. Thy darkness hath covered a part of 3 hitherto, though the wickedness of those that hated light, yet now the Lord himself, I trust, will rise upon thee, and the glory of the Lord shall be seen upon thee. Now therefore stir up thyself with thankfulness and joy of heart, to embrace the things of thy peace, which shall be brought unto thee. Ainda que a escuridão tenha cobrido a parte da tua... tenha cobrido uma parte de ti até agora, hitherto, ainda que a impiedade daqueles que odeiam a luz, ainda agora o Senhor, Ele mesmo, eu creio, irá... ainda agora o Senhor, eu creio, irá levantar-se sobre ti, e a glória do Senhor deve ser vista sobre ti. Portanto, levanta-te. Levanta-te com gratidão e alegria de coração para abraçar as coisas da tua paz que devem ser trazidas a ti. Embrace é abraçar, né? Adotar. See that thou love the gospel not in word and in show only, but in deed and in truth. Veja que o teu amor pelo evangelho não seja em palavra, em show, em mostra somente, mas em verdade, mas em fato e em verdade, and not for novelty's sake, but for truth's sake, because it is a new way, and not because it is a new way, but because the grace of God, which brings salvation, is thereby revealed.
E não pelo amor da novidade, mas pelo amor da verdade. Não porque é um novo caminho, mas porque a graça de Deus, a qual traz salvação, portanto revelada. That in respect of order and government all things may become new, yet look not after new substantials, new foundations. Ainda que em respeito à ordem e governo todas as coisas podem se tornar novas, ainda não procure por novos substanciais, novas fundações. Thou hast had the foundation truly laid by many skillful builders many years ago. Only some have built thereupon hay and stubble instead of gold and precious stones. Let therefore the roof be new, but let the foundations be the same. Take heed of too much of that new light which the world is now gazing upon. Some have reported sad things concerning thee in this respect. So much new light breaking forth that the old zeal is almost extinct by it. Herein take heed. The old way is the good way. This is now ready to be revealed. The time of grace is coming unto thee. This is the accepted season. Now is the day of thy salvation. Oh, be wise to consider it and walk worthy of it, esteeming the gospel as thy pearl, thy treasure, thy crown, thy felicity. Thou canst not love it dearly. É, tu, tu tens tido a tua fundação verdadeiramente posta por muitos construtores habilidosos, muitos anos atrás. Somente alguns têm construído palha e tem botado só feno e restolho, em vez de ouro e pedras preciosas. Deixe, portanto, que o teto seja novo, mas a fundação seja a mesma. Tome cuidado com muito dessa nova luz, a qual o mundo está olhando agora. Alguns têm reportado triste coisas tendo a ver contigo e a teu respeito. Tanto que essa nova luz quebrando somente muita luz nova quebrando para frente, que o velho zelo está quase extinto por ela. Portanto, tome cuidado. O velho caminho é o bom caminho, ou a velha forma é a boa forma. Esta é agora, isto é agora, isso está agora pronto para ser revelado. O tempo da graça está vindo a ti. Este é o tempo aceitável. Agora é o dia da tua salvação. Seja esperta para considerar isso e ande digno disso. Vive digno disso, estimando o evangelho como a tua pérola, o teu tesouro, tua coroa, tua felicidade. Não podes amá-la tão carinhosamente. Make much of it, therefore, otherwise know the neglect of it will bring heaviest wrath, and thy judgment hasteneth and sleepeth not. Faça muito disso, portanto. Ou de outra forma, saiba que o negligenciamento disso irá trazer a mais pesada ira. E o teu julgamento se apressou e não dormiu.
And thou, New England, which art exalted in the privileges of the gospel above many other people, know thou the time of thy visitation, and consider the great things the Lord hath done for thee. The gospel hath free passage in all places where thou dwellest. Oh, that it might be glorified also by thee. Thou enjoyest many faithful witnesses, which have testified unto thee the gospel of the grace of God. E tu, Nova Inglaterra, que és exaltada em privilégios do Evangelho sobre muitas outras pessoas. Saiba que teu tempo, saibas tu o tempo da tua visitação ou da tua visita. E considere as grandes coisas que o Senhor tem feito por ti. O Evangelho tem passagem livre em todos os lugares onde tu habitas. Para que isto possa ser glorificado também por ti. Thou enjoys, tu te alegras, tu te alegras com muitas testemunhas fiéis, as quais têm testificado a ti o Evangelho da graça de Deus. Thou hast many bright stars shining in thy firmament, to give thee the knowledge of salvation from on high, to guide thy feet in the way of peace. Tu tens muitas estrelas brilhantes. Tem muitas brilhantes estrelas brilhando no teu firmamento para dar-te, ou melhor, tens muitas claras estrelas brilhando no teu firmamento para dar-te o conhecimento da salvação do alto, para guiar teus pés no caminho da paz. Be not high-minded because of thy privileges, but fear because of thy danger. The more thou hast committed unto thee, the more thou must account for. Não seja altivo por causa dos teus privilégios, mas teme por causa do teu perigo. O mais que tens, the more thou hast committed, o mais que tens committed. O mais que tem comprometidos contigo, o mais tens que pagar por. O mais tens que pagar. No people's account will be heavier than thine if thou do not walk worthy of the means of thy salvation. A conta de nenhuma pessoa será mais pesada do que a tua se não andares dignamente dos meios da tua salvação. The Lord looks for more truth, more justice and equity in thy ways. Eu pulei uma linha. The Lord looks for more from thee than from other people, more zeal for God, more love to his truth, more justice and more equity in thy ways. O Senhor busca mais de ti do que das outras pessoas, mais zelo por Deus, mais amor à sua verdade, mais justiça e equidade nos teus caminhos. Thou shouldst be a special people and only people, known like thee in all the earth. Tu deverias ser um povo especial, único povo, nenhum como tu em toda a terra. Oh, be so in love in the gospel and ministers of it, having them in singular love for their work's sake. Seja assim no amor do Evangelho e nos ministros dele, tendo nele um amor singular pelo amor do seu trabalho.
1 Tessalonicenses 5:13. Glorify thou the word of the Lord, which hath glorified thee. Take heed lest for neglect of either God remove thy candlestick out of the midst of thee, lest being now a city upon a hill, which many seek unto, thou be left like a beacon upon the top of a mountain, desolate and forsaken. If we walk unworthy of the gospel brought unto us, the greater our mercy hath been in the enjoying of it, the greater will our judgment be for the contempt. Be instructed and take heed. Glorifica a palavra do Senhor que tem te glorificado. Tome cuidado para que não negligencies, ou Deus removerá a candlestick, a vela do teu meio, para que não para que sendo agora uma cidade sobre uma montanha, os quais muito buscam os quais muitos a buscam, serás deixada se tornando como um farol sobre o topo de uma montanha, desolado e esquecido. Se nós não andamos dignamente do Evangelho, trago a nós, o maior a nossa misericórdia tem sido. The greater our mercy hath been in the joy. O maior a nossa misericórdia tem sido no alegramento dela. O maior será o nosso julgamento pelo desprezo. Seja instruído e tome cuidado.